reaproveitando materiais, um ventilador para a gente aí refrescar o calor, né? Não esqueça de assinar no canal, o joinha que é muito importante. E é isso aí, galera, vamos sempre junto aí, acompanhando o nosso dia a dia aqui da oficina Ferreira Motos. Valeu, fica com Deus e até a próxima.